Good morning or good afternoon, people. Here's the teacher Fred again, and today we are going to learn, we are going to read about the racism at around the world, all right? Então, vale lembrar, pessoal, que essa teleaula vai estar disponível para os seus responsáveis na plataforma do YouTube, tá certo? Essa teleaula equivale a material do PET, volume 3, semana 3, de língua inglesa, do oitavo ano, tá ok? É interessante que você esteja com o material em mãos, o material impresso em mãos, para acompanhar essa teleaula. E vale lembrar também que essa teleaula, ela está sendo feita para suprir a dificuldade que talvez você esteja tendo em relação à pesquisa, né? O material de pesquisa para a resolução do PET. Porque eu tenho ciência que você tem dificuldade, por exemplo, quanto ao acesso à internet ou então a algum material de pesquisa, tá certo? Então, essa teleaula vai exatamente para ajudar você. E vale relembrar também que eu tenho noção que o seu responsável vai fazer essa teleaula chegar até você por outros meios, tá certo? O YouTube, eu vou disponibilizar esse vídeo no YouTube como mais uma forma de acesso para o seu responsável, tá bom? Então, vamos para a teleaula, vamos lá. Exercício número 1, translate the text below. Aí tem a imagem, lembrando sempre, pessoal, imagem a gente sempre coloca, sempre tem no material, nunca de graça, né? Ela nunca vem simplesmente só para ilustrar. Então, é possível a gente tirar informação da imagem também. Então, o que está em destaque lá, ó, I can't breathe. Quer dizer, eu não consigo respirar. Está relacionada essa frase aí ao que aconteceu nos Estados Unidos esse ano, há algumas semanas, né? Que a polícia matou um negro, né? E ocasionou vários protestos. Então, uma das frases que a vítima, né, da polícia falava quando ela estava sendo abordada lá pela polícia de forma violenta, era falar que ela não estava conseguindo respirar. Então, e realmente ela foi morta, asfixiada, né? Então, aquele cartaz que a pessoa está falando ali, exatamente a frase da pessoa que foi morta, né? Que ela não conseguia respirar. Então, esses aí foram um dos protestos, dos inúmeros protestos que aconteceram por causa desse acontecido, tá bom? Então, o racismo é o foco nessa teleaula de hoje. Então, vamos lá. Protests around the world. Police killed a black man in the USA last week. People around the world protested. People do not agree with racism. Many people think that police behave badly towards some people. Many people protested in France. In 2016, French police arrested a black man. The man later died. People in Australia protested too. Australian police killed 400 native Australians. Officials did not try to find out what happened. Protests started in London, United Kingdom, and in South Africa. Many black people live in the United Kingdom and in South Africa. Experts said that the USA has a lot of racism. The situation in the USA is not easy. Black people say that white people have better lives. However, racism is in many countries of the world. Então, daí foi de onde foi tirado esse texto aí, né? O Pet está citando de onde que ele tirou e quando ele
consultou esse texto aí, tá ok? Então, ó, ele pediu para você realizar a tarefa de traduzir esse texto, tá bom? Então, o que você poderia ter usado? Você poderia ter usado um dicionário ou então uma ferramenta que tem na internet, o Google Tradutor, tá certo? Mas eu já falei isso em outras atividades, em outras teleaulas, que a gente, quando vai fazer esse tipo de tarefa, a gente não pode confiar 100% no dicionário ou no Google Tradutor. Por quê? Diferente, por exemplo, do ser humano, o Google Tradutor, ele não consegue contextualizar ou ele não consegue interpretar a intenção do autor quando ele escreveu determinada frase. Ele não consegue colocar no contexto, tá certo? Então, se a gente tentar traduzir ao pé da letra, do jeito que está no Google Tradutor, muitas das vezes a gente corre o risco de descontextualizar o texto. Então, o que acontece? Esses exercícios de tradução, eles também são uma forma de exercício de leitura e interpretação textual. Ou seja, é através da minha interpretação que eu vou contextualizar o texto e trazer ele para a língua portuguesa sem tirar o sentido, né? Sem tirar a intenção do autor do texto. Tá bom? Então, para agilizar um pouquinho a teleaula, eu fiz a tradução, tá certo? Então, vamos acompanhar a tradução e eu espero que vocês já tenham feito essa atividade para acompanhar e confirmar, tirar dúvida da tradução que vocês fizeram aí, tá bom? Então, vamos lá. Tradução. Protestos ao redor do mundo. A polícia matou um homem negro nos Estados Unidos na semana passada. Pessoas ao redor do mundo protestaram. As pessoas não concordam com o racismo. Algumas pessoas acham que a polícia se comporta mal com outras pessoas. Várias pessoas protestaram na França. Em 2016, a polícia francesa prendeu um homem negro. Após algum tempo, o homem morreu. Pessoas na Austrália protestaram também. A polícia australiana matou 400 nativos australianos. As autoridades nem tentaram investigar o que aconteceu. Protestos começaram em Londres, no Reino Unido e na África do Sul. Muitos negros vivem no Reino Unido e na África do Sul. Especialistas disseram que nos Estados Unidos há muito racismo. A situação nos Estados Unidos não é fácil. Os negros dizem que os brancos têm vida melhor. No entanto, há racismo em vários países do mundo. After translating the text, answer the questions in English. Tá certo? Então, tem a tradução lá na frente, mas eu não vou ler ela, tá bom, pessoal? Por que ele está fazendo isso? Colocando enunciado em inglês, para você já ir se acostumando. Quer dizer que é possível que nos próximos patches o enunciado só esteja em inglês, tá bom? Então, isso aí é para a gente já ir se habituando com a língua inglesa. Tá certo? Então, vamos lá. What happened last week in the USA? Então, tudo isso, todas essas informações a gente vai tirar no texto, tá bom? Então, vamos lá. Last week in the USA, the police killed a black man. Ok? Letra B. What did the people around the world do? The people around the world protested. Então, isso aí também está no texto. Tá bom, pessoal? What happened in France in 2016? In 2016, French police arrested and killed a black man. Letra D. How many native Australians did the Australian police kill? The Australian police killed about 400 native Australians. Uma coisa que eu quero ressaltar é que o tempo verbal que está predominando nessa atividade é o simple past, ou passado simples.
Então, vocês já vão prestando atenção aí em algumas coisinhas aí, tá bom, pessoal? Letra E. Where did the protest start? The protest started at London, United Kingdom and South Africa. Next. Where is racism? There is racism in many countries of the world. General vocabulary. Para fazer o exercício proposto abaixo, você poderá utilizar a atividade impressa ou copiá-la no caderno. É necessário o uso de um dicionário de língua inglesa ou de um tradutor da internet, que eu falei. A gente precisa ter noção também de bom senso. A gente tem que ter bom senso na hora que a gente está fazendo a tradução para o quê? Não confiar 100% nem no dicionário e nem no Google Tradutor. Ah, professor, então eu não posso usar. Pode, você deve usar, inclusive, mas é como uma ferramenta, né? Não é simplesmente olhar lá e copiar. Se você simplesmente olhar lá e copiar, possivelmente, quer dizer, possivelmente não, você vai estar correndo um sério risco de traduzir alguma coisa errada ou fora de contexto, tudo bem? Então, nessas atividades de tradução, o que importa muito é o bom senso e o seu conhecimento de mundo também, na hora de interpretar para poder traduzir, tá bom? Não é simplesmente traduzir, não. Relembrando, se você traduzir igualzinho tá no dicionário, ou igualzinho o Google Tradutor traduziu, você corre um sério risco de descontextualizar aquela tradução, tá bom? Então, vamos lá. Two, translate the sentence below. It is a big moon. É uma grande lua. O it is ali, a gente pode traduzir também como isto é uma grande lua. Mas aí, contextualizando, a gente traduz como é uma grande lua. Tá certo? Ou uma lua grande. B. I love stars. Eu amo estrelas. C. You have a car. Você tem um carro. D. They wash the dishes. Eles lavam a louça. E, I fix computers. Eu conserto computadores. F, it is in the box. Isto está na caixa. É uma possível tradução, tá bom? G, I need water. Eu preciso de água. H, she goes to the beach. Ela vai à praia. I have red lips. Eu tenho lábios vermelhos. J. They drink water every day. Eles bebem água todos os dias. K. You listen to music. Você ouve música. L. She needs glasses. Ela precisa de óculos. M. You make good cakes. Você faz bons bolos. And I read the Bible. Eu leio a Bíblia. Então, pessoal, esse material foi um material bem breve, bem rápido, essa teleaula. Eu espero que o seu responsável esteja conseguindo fazer essa teleaula chegar até você, tá bom? Eu espero também que você esteja, caso você esteja assistindo essa teleaula, você esteja tirando as suas dúvidas e aproveitando essa teleaula o máximo que você puder, tá certo? A minha intenção é poder tirar o máximo de dúvida que eu puder em relação a essa atividade específica do PET, terceira semana, volume 3 do oitavo ano, tudo bem? E uma coisa que eu desejo para vocês é que você tenha bons estudos, tá bom? Uma boa... vocês fiquem com Deus e até a próxima teleaula, tá bom?